Fala, rapaziada do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tô eu aqui mais uma vez, Bruno, para dar uma dica de uma planta muito bonita que você pode usar aí no seu canteiro ou beirando o seu muro. Essa planta é chamada cana índica, né? Para quem não sabe, é esta daqui. Olha que maravilha, a cana índica, né? Aqui ela tá fazendo um desenho, né, no gramado, que é um gramado de grama amendoim. Então essa planta cana índica, ela tem origem ali da Índia e até o México, né? Então o pessoal que cultivava ela lá eram todos povos indígenas, né, quem começou a cultivar ela. Por isso tem esse nome de cana índica, né? Então é uma planta muito bonita que pode ser usada em canteiros ou em desenhos em gramados, né? Esta aqui é a cana índica. Bruno, como é que eu faço para cultivar a cana índica? Muito fácil. Tá vendo a cana índica? Ela é uma planta que é muito usada para colocar no pleno sol, né? Então é uma planta que não vai muito bem, né, ali em vasos, em como ela vai em canteiro, que dá esse show de flores. Então se você for cultivar ela dentro de casa ou num vaso, dentro de casa, assim eu falo, em um lugar que tenha pleno sol, coloque ela numa bacia, né, que seja grande, só que bem baixa, que seja uma bacia para ficar bem legal, e ali você vai ter várias mudas, porque ela é uma planta rizotomata, é uma planta que sempre está alastrando aqui, né, e dando novas mudas. Então, como ela sempre alastra e dá aquelas mudas, você pode fazer a propagação da sua cana índica por divisão da toceira, né? Bem legal. E mais uma dica que eu vou dar para vocês: como ela gosta de bastante sol e solo bastante úmido, bastante umidade, bastante água, vou te dar uma dica para vocês. Aqui estão resto de matérias, né, que ali vai dar, né, vai segurar bastante a umidade para a planta, né, em tempos que não vai ter tanta chuva. Mas você pode colocar palha, né, e para ajudar aqui nos nutrientes, porque ela gosta de uma planta que gosta de bastante nutriente. Que você pode colocar aí um humus de minhoca, né, já tá bem de bom tamanho, e ali de 3 a 4 meses fazer uma adubação com o NPK. Que é o NPK? Nitrogênio, fósforo e potássio. São ali os nutrientes primários que a planta mais necessita. Com uma mistura de humus de minhoca, vai muito bem. Se for cultivar em vasos ou em bacias, né, como eu venho falando, coloca ali um pouco de areia junto com o substrato, humus de minhoca, e não esquece de aguar, porque se você esquecer de regar, ela não vai muito bem, ela vai acabar morrendo, porque ela gosta de solo bastante encharcado. Para quem não conhecia, esta é a cana índica, né? Pode também ser usado como está lá, só que lá é helicônia, mas você pode colocar no canto também, ó, pode colocar no canteiro, vai dar uma toceira muito bonita e cheia de flor, né, cheia de flor. A floração do biribiri vai de junho até setembro, né, então é uma opção de flores pro seu jardim aí na época do inverno, beleza? Mais uma opção. A azaleia é uma, para quem não sabe, tem um vídeo no canal, vou deixar aqui para vocês. E a cana índica também é outra, dentre outras que também floresce no inverno, né? Para quem não sabe, também tem uma opção. E é isso, rapaziada. Não tenho muito mais do que falar da cana índica. Tá aí, né? Uma terra rica em nutrientes e que seja bastante úmida, né? E uma dica: se for para colocar em vaso, que seja numa bacia. E é isso. Esta é a cana índica. Para quem não sabia, tá aí mais um vídeo no canal. Rapaziada, se você gostou, já estrala seu like. Quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, ativa as notificações. Toda semana vai ter vídeo de plantas, de jardinagem, em específico, em geral. Toda semana, beleza, rapaziada? Um beijão a todos que acompanham, muito obrigado. Clica aí no compartilhar e manda esse conhecimento para os seus amigos, para os seus amigos mais próximos, família, vovó, mamãe, manda para geral. Para quem gosta de planta e para quem não gosta, passar a gostar das nossas verdinhas. Beleza, rapaziada? Mais um vídeo no canal. Aqui sou eu, Bruno, agradecendo aí o comparecimento de vocês aí no nosso canal. Beleza? Um abraço e até nós.